Oi, gente! Estamos aqui para gravar mais uma aula para vocês, tá? Vamos gravar uma aula. E hoje o convidado da semana é o nosso professor Rodrigo. Tá, Rodrigo? Se apresenta aí para o pessoal que não te conhece. Fala galera, beleza? Sou o professor Rodrigo, dou aula na Focus e a gente vai fazer um pouquinho hoje de condicionamento físico e agilidade, né? Que são coisas essenciais para a gente fazer durante essa quarentena em casa. É isso aí. Vamos também ter, vamos, coloquei um pouquinho também de mobilidade antes, tá? Para dar uma aquecidinha. E então vai começar a aula com uma mobilidade para soltar as articulações, para a gente se preparar para a aula, tá? E aí a gente montou dois circuitos, um pouquinho mais tranquilo e um pouquinho mais intenso. Mas em todos os exercícios a gente vai passar adaptações, tá? Para todo mundo conseguir fazer, ok? Vamos lá? Bora lá! Então, a primeira mobilidade que a gente preparou é mobilidade de tornozelo, que é fundamental para o agachamento, para o movimento. Eu vou fazer em pé e o Rodrigo vai fazer uma opção de joelho para vocês, tá? Então, a opção em pé é o pé de trás, vou fazer primeiro frontal. Pé de trás conectado lá no sol, tá? O arco plantar acionado, pé da frente também. Eu me reorganizo eles alinhados com o meu quadril. E eu vou flexionar a perna de trás, empurrando meu calcanhar lá pro solo, tá? E o pé da frente eu mantenho em contração. E aí eu troco o movimento. Empurro meu calcanhar pro solo e aí esse joelho aqui que vai pra frente, tá? Então vamos lá, são oito cada lado, tá? Então você organiza, foi e flexiona um, foi e flexiona dois, fazer de frente, foi, flexiona três, joelho, ó, alinhado com a ponta do pé, tá? Não pode deixar ele cair pra dentro. Quatro, cinco, força lá no pé, tá? No arco plantar. Seis, sete e oito. Deu oito, troca. Troca aí o pezinho. Aciona lá o arco plantar, organiza os pés, no meu caso, alinhado com o quadril, né? E foi. Flexionou. Estendeu um, dois, vou fazer frontal, três, quatro, já vai contraindo o arco plantar para ajudar na estabilização do pé, tá? Seis, sete, e empurra sempre o calcanhar para o solo e o joelho para o lado oposto. Oito. Foi, Rô? Oi, beleza? Agora o próximo exercício é a mobilidade bilateral de quadril e eu já coloquei uma coluna junto, tá? Então são duas mobilidades em um exercício só. Então, mobilidade bilateral de quadril. Vocês irão afastar os joelhos para fora da linha do quadril, num ângulo confortável, sem desconforto, tá? O movimento vai ser para trás e para frente, mas junto a gente vai colocar o movimento de coluna junto. Então apoia a mãozinha lá no chão, aciona transverso, estabiliza o ombro, vai empurrar a coluna para cima, fazendo um Czinho, e vai empurrar o quadril lá para trás do C, tá? Olha lá pro quadril, empurra a coluna pro pé. Daí, abre o peito. Projeta o peito para frente, olha lá para frente, transverso acionar e vem para frente assim, tá? São cinco desses. Então, inspira, expirando, olha para o quadril, empurra a coluna para cima, vai com o quadril lá para trás. Volta, estende a coluna, abre o peito, olha para frente e vem para frente. Um, subiu. Foi para trás. Abre o peito. Dois.
Lembra de expirar no movimento, tá? Abre o peito. 3. Lembra de manter o transverso acionado. Abre o peito. 4. E mais um. Subiu. Olha para trás. Abre o peito e vem para frente. 5. Lembra sempre de trabalhar na amplitude que o seu corpo permite e que não tenha desconforto, tá? Não pode sentir puxar a musculatura, tá? É para soltar e para relaxar. Beleza, Rô? Beleza. O próximo é uma mobilidade de quadril no chão, tá? É o 90-90. Vou fazer primeiro de lado para vocês verem, depois de frente. Eu vou organizar o meu pé aqui na frente. Eles estão um pouco mais para fora da linha do meu quadril. E eu vou rodar meu quadril, meu tronco e meu quadril para um lado, tá? E eu volto e rodo meu quadril para o outro lado, tá? Só que a mão, a gente vai deixar uma mão lá atrás e uma mão aqui na frente e vai trocar, tá? Essa é uma opção, tá? Vou fazer de frente. Então, os pés para fora da linha do quadril, deixa o pezinho lá, virou, voltou e trocou, tá? Se eu fizer com o meu tronco inclinado para trás, é uma opção mais fácil, tá? Eu posso fazer, deixar um pouquinho mais difícil, deixando meu tronco inclinado mais para frente, ok? Quem não consegue sentar aqui sobre os isquios, tem desconforto, pega duas almofadas, deixa como se fosse um banquinho e faz sentado em cima de um banquinho que fica mais fácil, tá? São 5 também, vamos lá, Rô? Bora! Então inspira, expira, roda, volta e gira para o outro lado. Então, rodou, leva o peso do corpo para a perna que está aqui, que você está voltada para ela. Voltou e rodou, jogando o peso do corpo para essa perna. 1, 2. 3, vou fazer de lado. 4, 5. Essa mobilidade de quadril, o que eu trabalho? Eu trabalho uma mobilidade de uma perna, uma rotação interna do meu quadril. E na outra perna, uma rotação externa, tá? Então, a gente trabalha as duas rotações lá do quadril, interna e externa. O próximo e o último, não menos importante que é o último, é o cócoras com mobilidade de quadril junto, tá? Então, você vai se organizar no cócoras, ali na diagonal. E a gente vai trabalhar o quê? Cotovelo lá na perna. Então a gente vai soltar o peso do corpo, deixando, levando o joelho para fora, tá? E vai voltar lá no copo. Leva o joelho para fora e volta lá no copo, tá? Leva o joelho para fora e volta lá no copo. Se você não conseguir fazer o cócoras, você pode fazer um agachamento, tá? Então, inclina um pouco o corpo para frente, levando os joelhos para fora, gruda o pezinho lá no chão, mobiliza para fora e volta no agachamento. Mobiliza para fora e volta no agachamento, tá? Então, fez para fora e volta no cócoras. Fez para fora e volta no copo. Bora, amor! Bora! Tá fazendo já? Opa!
Esses são 8. Mais 2. Aê! Já deu para soltar bem o quadril, os agachamentos que vão ter. Soltar também um pouquinho o ombro e a coluna. Agora o Rô vai passar para vocês os exercícios do circuito 1, tá? Vai lá, Rô! Galera, eu vou passar para vocês um circuito considerado simples, né? Para quem está voltando ou começando a fazer os exercícios. Esse exercício ele envolve deslocamentos, trabalhando agilidade, envolve agachamento, uma pranchinha e um escaladorzinho no final. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Então, ó, o primeiro, deslocamento lateral. A gente vai deslocar na lateral, tocou, veio para cá, tocou de novo. Deslocou 5 vezes cada lado para a gente começar depois. Logo depois desse, a gente vai fazer o deslocamento frontal, que é o mesmo princípio. Tocou na garrafa, veio para frente, tocou na outra, veio para trás, tocou, frente, tocou. 5 vezes, 5 ida e volta também, galera. Depois desse, a gente vai fazer o agachamento tradicional, né? Deixa um pouquinho mais aberta a perna, respeitando a posição anatômica do corpo. Joelho, sempre seguindo a ponta do pé. Agachou aqui, ó. Quadril um pouquinho mais para trás. Joelho para frente, agachou aqui. Para quem não conseguir agachar muito, sem problema nenhum, vai na amplitude que consegue. Agachou menos, voltou. Outro exercício, pranchinha frontal, galera. Aquela pranchinha simples, é um pedaço no chão, subiu, ativou o transverso, contrai bem o abdômen e segura. Se sentir dificuldade para fazer a pranchinha, pode pôr o joelho no chão e fazer com o joelho no chão, sem problema nenhum. Beleza? Sempre lembrando de ativar o transverso e sempre lembrando para não contrair o trapézio aqui, ó. Tensionar o trapézio, beleza? E o escalador, galera? O escalador, a gente vai fazer uma pranchinha com a palma da mão. Sempre deixa alinhada a coluna e vai flexionando o quadril para frente, ó. Beleza? Quem conseguir fazer um pouquinho mais rápido, pode fazer um pouquinho mais rápido. Ou então, faz um pouquinho mais lento, sem problema nenhum. A gente vai fazer 10 vezes esse daqui também. Beleza? Então, ó, recapitulando. Deslocamento lateral 5 vezes. Deslocamento frontal 5 vezes. Agachamento tradicional 10 vezes. Pranchinha frontal, a gente faz 30 segundos. E o escalador a gente faz 10 vezes cada lado. Beleza, galera? A gente vai fazer 2 passagens aqui para vocês verem. Porém, em casa, vocês podem fazer de 5 a 6 passagens, beleza? De 4 a 6 passagens. Tranquilo? Então, ó. Vou sofrer, né? Vou sofrer hoje. A gente vai tocar no plano então aqui. Deslocou para o lado, tocou, beleza? Deslocou 2 vezes, foi 3 vezes, 4 vezes, 5 vezes, beleza? Deslocamento frontal, foi 1. Pode trocar o lado também, galera. 3. 5. Beleza? O próximo que a gente vai fazer, então, vai ser o agachamento tradicional. Lembrando, pé um pouquinho mais para fora. Agachou aqui, ó. 10 vezes. Os braços a gente pode colocar aqui na frente ou então um pouquinho mais elevado aqui também.
Pranchinha frontal agora, galera. 30 segundos. Eu vou fazer a opção do joelho, tá? Pra quem não consegue fazer ela normal, pode fazer o joelhinho no chão. Vamos ficar 45 segundos. Lembra de manter o transverso acionado, de não deixar a barriga cair para baixo, aplana o abdômen, conecta lá a cintura escapular, estabiliza, não deixa desabar o ombro, sempre empurrando para cima com a coluna torácica. Cabeça alinhada com a coluna, glúteo contraído. Mais 5. Aí deu. Beleza. E o próximo para fechar o escalador, galera. 10 vezes cada lado. Então, palma da mão aqui. Alinha bem a coluna, não deixa cair o quadril. Só flexionar aqui, ó. Mesma coisa, tá, gente? Empurra sempre vocês pra cima, não deixa o corpo desabar, tá? Transverso acionado, pensa no crescimento da cabeça lá pra longe, flexiona o quadril sem deixar a barriga desabar. Isso. Já cansei. Bom, de uma série pra outra a gente pode descansar um minuto em casa. Como a Maris é forte aqui, a gente já vai mandar a segunda série. Beleza? Fechou? Vamos lá, Maris. Você não errou, eu não. Colocou aqui o lateral. Um. Dois. Três. 4, 5, vamos lá. Deu aí mais, beleza. Beleza. Frontal aqui. Vou fazer de lado para vocês verem como que é. Acontece, acontece. Ai, senhor! Foi? Agachamento. Isso. 10 vezes também, vamos lá. Sempre acionando o transverso também no agachamento. Aí, Maris. Pranchinha frontal agora. Prepara. Foi. Foi. Empurra a coluna torácica para cima, contrai glúteo, transverso acionado, aplanando o abdômen. Respira. Ai, eu sou de joelho, né? Olha eu fazendo fora do joelho. Tava morrendo. Tô morrendo aqui. Mais 10. 45 segundos, tá, gente? A prancha. Aí, deu. Boa.
E agora o escalador, para fechar essa sequência aqui. Tenta deixar a lombar estabilizada, tá, gente? Sem mexer a lombar, sem mexer a torácica. Só flexão lá do quadril. Isso. E o transverso pressionado para ajudar nessa estabilização da lombar. Beleza? Beleza. Dá uma descansada. Essa opção aqui, galera, é um pouquinho mais fácil. A gente vai fazer uma opção um pouquinho mais difícil. Esperar só a Mari se recuperar aí. Bom, galera, esse circuito que a gente fez, repetindo, vocês vão fazer de 4 a 6 vezes, dando um minuto e meio de intervalo entre eles. Se tiver muito fácil, dá para aumentar um pouquinho mais, diminuir um pouquinho a recuperação, né? Ou também aumentar um pouquinho as repetições. Né? Dá para fazer essas variações, esses ajustes nesse circuito, beleza? A gente vai começar o segundo agora, ele é um pouquinho mais difícil, né? Um pouquinho mais avançado. A gente vai envolver agora o deslocamento lateral e o frontal juntos, né? Vai ser mais ou menos isso daqui. Deslocou para frente, tocou, deslocou para o lado, tocou, para trás, tocou, deslocou para o lado de novo. Beleza? A gente vai fazer esses 4 sentidos. Depois, a gente vai fazer uma escada de agilidade imaginária. Quem tiver a escada em casa pode estar utilizando a escada. Quem não tiver, pode até utilizar um piso quadrado em casa também. Ou então, pode fazer no chão mesmo a escada imaginária. Vocês vão fazer o seguinte. 1, 2, 3, 4 para fora. Beleza? Repetindo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. E aí a gente vai aumentando o movimento, ó. Beleza? Esse aqui a gente vai fazer. Só oi? Parece. Falei, oi, que parece fácil, mas só. A gente vai fazer ele então. Então, o deslocamento entre os cones. A gente vai fazer 5 ida e volta. 5 movimentos, né, de cada um. A gente vai fazer a escada de agilidade ali, 20 movimentos. Então vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, até 20, beleza? Depois a gente vai fazer um salto de um cone a outro. Esse exercício a gente pode estar variando, né, para quem não pode tanto impacto assim com o joelho. Então vai ser mais ou menos isso, ó. A gente vai parar aqui. Saltou num cone, saltou no outro. E aí vai saltando aqui, ó. Beleza? Pode colocar o cone mais perto se precisar. Faz um pouquinho mais curto aqui, ó. Sem problema nenhum. Esse exercício é excelente para trabalhar a estabilização do tornozelo. Beleza? Depois dele, a gente vai fazer o agachamento progressivo, a gente vai dificultar um pouquinho o agachamento. Então a gente vai fazer 10 repetições normal e 10 levantando a panturrilha. Oh, desculpa, levantando o calcanhar, para trabalhar a panturrilha. Então 10 normal, na sequência já 10 levantando a panturrilha, beleza? O próximo, a gente vai fazer uma pranchinha tapa no ombro, galera. Desta vez, a pranchinha vai ser com a palma da mão no chão. E aí, tapa no ombro. Beleza? Estabiliza bem o quadril, contrai o abdômen e o tapinha no ombro. A gente vai fazer 8 vezes cada lado esse daí. Opção, pode fazer com o joelho apoiado. Isso aí. Mais fácil. Isso aí.
E depois a gente vai fazer o escalador também. O escalador, ele tem a seguinte variação. Tem gente que prefere fazer mais rápido, que acha mais fácil. Tem gente que acha mais fácil lento. Se você fez da forma mais fácil da primeira vez, você vai fazer da forma mais difícil agora. Por exemplo, para mim, o jeito lento é um pouquinho mais difícil. Não sei para a Maris qual ela acha mais difícil no escalador. Ai, eu não sei. Quando eu faço ele mais rápido, fica mais difícil de estabilizar a lombar. Então eu tenho que focar mais em estabilizar a lombar. Quando eu faço lento, fica mais difícil força do braço, eu acho. Então, eu posso fazer lento para pensar mais na... Porque eu tenho dificuldade em estabilizar meu quadril. Então eu faço ele lento. Mas quem tem uma boa estabilização, faz rápido. Então a gente vai variar isso daí então, quem fez lento faz rápido agora, quem fez rápido faz lento. Quem quiser fazer um pouquinho mais lento ainda pode ser, sentir que dá mais dificuldade. Aí só lembrando igual a Maris falou, sempre estabilizando o quadril, não deixando ele mexer, contraindo bem o abdômen e fazendo o movimento, beleza? Então são esses exercícios, galera. A gente vai fazer duas sequências. Esse daqui dá para vocês fazerem também de 4 a 6 séries em casa, descansando um minuto e meio entre elas. Mas a gente vai fazer duas vezes aqui para vocês verem como que é, beleza? Bora lá, Maris! Bora! Bora sofrer um pouquinho. 5 vezes deslocando no cone, então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Tô descoordenada, meu Deus! É quarentena, é quarentena. Agora a gente vai fazer a escada, galera. Lembrando, 20 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, até 20, beleza? Beleza. Vamos lá, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3, 14, 15, 16, 7, 18, 19, 20. Se tiver fácil, galera, a gente vai aumentando a velocidade, vai aumentando a repetição também, beleza? Salto de um cone a outro agora, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8. Se você não pode saltar, você faz só passando, tá? Que nem eu tô fazendo. Foi? Boa, isso aí. Boa. Uma, isso, utilizando a panturrilha agora, subir. É. Progressivo. Tenta subir lá na ponta do pé. Contrai glúteo. Para estabilizar e travar o quadril, tá? Fecha as costelas para ajudar na estabilização. Isso. Foi? Foi.
Beleza, pranchinha, tapa com o ombro agora, vai. Tá lá. Vamos lá, galera. Isso aí. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Cinco. Cinco. Seis. Seis. Sete. Sete. Oito. Oito. Isso. Beleza? E o escalador no chão, galera. O escalador, aí vocês vê o nível de dificuldade que fica mais pra vocês, beleza? Vamos lá, então. 10 repetições cada lado também, galera. Isso. Cansou agora, Maris? Mais ainda, você quer dizer, né? A gente fez uma sequência. Descansa um pouquinho, a gente vai fazer a segunda agora. Lembrando, galera, de 4 a 6 de 4 a 6 séries em casa. Beleza? Bora lá, Maris? Bora! Voltado com os localismos do pônis, então. Fazer com o lado ao contrário, ó. Beleza. E duas. Três. Oi? Escada funcional agora, vamos lá, 20 de novo. Dentro, dentro, fora, fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pode ir? Pode. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso aí. Vou fazer um salto de novo. 10 vezes cada lado. Saltou no cone, saltou no outro, galera. Vamos lá. 1, 2. Ui. 4. Tô derrubando tudo as garrafas aqui. 5, tá, gente? Então você passa, tá? Isso. Agachamento progressivo agora, fácil, fácil. Vamos lá, 10, 10. 10 normal, 10 subindo a panturrilha, subindo o calcanhar e trabalhando a panturrilha. Lembra do transverso, tá? Principalmente na hora que agacha, não deixa a barriga ir pra frente. Pranchinha, tapa no ombro agora, mais. 8 cada lado. Prepara. Foi. Ah, não, esse não é de segundos.
São 10, né? E são 8. 8. Força, Mari! Lembra de acionar aqui, tá? A musculatura para estabilizar, gente. Não deixa o ombro cair. Sempre empurrando para longe. Oi? Para fechar, então, hein? Para fechar. Escalador, então, galera. Da forma que vocês acharem mais difícil. Fechou? Fechou? Isso aí. Já tô suando já. Nossa senhora. E aí? Difícil, tranquilo? Olha, pra mim foi puxado, hein? Se pegou duas vezes. É galera, meio puxado. Seis, hein? É seis. Ai, ai. A gente vai dar um minuto e meio de descanso. A gente pode variar isso, deixando mais difícil, diminuindo o intervalo e aumentando repetição também. Dá pra gente variar com outros exercícios, por exemplo, o agachamento. Além da panturrilha e o normal, a gente pode acrescentar o com salto, que é aquele que dá pra gente fazer aqui. Ou então, para quem não pode tanto impacto, fazer isométrico mesmo. Segura 30 segundos. Dá para acrescentar também no treino. Beleza? Também que pode aumentar a intensidade é fazer mais rápido tudo, né? Também, você também. Vai marcar o tempo quando você fez o primeiro circuito. Tenta diminuir o segundo, diminuir esse tempo, diminuir o intervalo. São variações de intensidade que a gente pode brincar, né? Ajuda então, também. São opções também que vocês podem fazer aí. É. Né? Ajuda bastante também. Sim. A gente fez mais tranquilo, né? Mais explicando, né? Porque pra mostrar os detalhes. Mas conforme vocês for fazendo, aí vocês podem ir diminuindo o tempo também. Né? Isso. Diminuir o tempo, diminuir o tempo de descanso também e aumentando a repetição. São formas da gente variar o exercício e deixar ele um pouquinho mais intenso. Sim. Beleza? Beleza. Beleza. Muito obrigada, valeu mesmo. Opa, eu que agradeço, foi um prazer. Fui aí com mais uma aula para os alunos. Pô, foi um prazer. Gostem, gente, e a gente faz de coração para vocês ficarem, não ficarem tanto tempo parados, né? Para exercitar um pouco. Que logo mais a gente está de volta. Sim. Né? Logo mais a gente de voltar para o normal. Volta, né? E aí vocês não vão ter perdido esse condicionamento que vocês adquiriram esse tempo lá, né? Exatamente. E vai passar rápido, né? A gente não vê a hora de tudo voltar ao normal. Ver todos os alunos, a gente se vê também. Sim. E é isso aí. É, acho que tá acabando esse período aí. A gente vai voltar aos poucos depois. Vai dar tudo certo, sim. Vai sim. Obrigada, gente. Obrigada, Rô. Beleza. Um beijo, gente. Valeu, Maris. Até a próxima. Abraço, galera.